Ano novo é a data de renovação de fé. É o novo ciclo da sua vida. É a data de renovação, de crença, de fé. Como a águia renova as suas penas e bico, vamos renovar a nossa fé. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Então te chamo para renovar a tua fé. Eu te chamo para abençoar este novo ano que vem aí. Ou acreditamos em Deus ou não acreditamos. Deus é capaz de te abençoar. Deus não abençoou Israel no deserto? Um dos lugares que mais Israel cresceu foi no deserto. Por que você não cresce também? Hã? Então o nosso Deus é soberano, ele reina sobre tudo. Ele vai fazer você prosperar no deserto. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus, eu quero aqui na minha mesa, eu quero no monte comigo a sua cartinha. Você vai escrever as suas três cartas: a carta do agradecimento, a carta da petição e a carta da profetização, e vai mandar para mim em nome de Jesus. Veja aqui no, na descrição do vídeo, aqui embaixo tem um link que eu explico direitinho como você vai fazer a carta com fé, com muita fé. Você vai fazer uma carta de petição, você pedindo, primeiro uma carta de agradecimento, né? Você vai agradecer a Deus, eu agradeço por tudo que Deus me deu, porque você tem muito o que agradecer. Você tem muito o que agradecer. É, a carta de petição, que você tem muito o que pedir e Deus tem muito para te dar. E a carta de profetização, que você vai profetizar sobre o vale de ossos secos. Essas três cartas você vai colocar em três envelopes. Você vai fazer três ofertas de fé para abençoar o ministério. Uma oferta de agradecimento, outra oferta de petição e outra oferta de profetização. Vai colocar os recibos juntos da carta. Você também pode fazer pelo Pix, aí fica registrado aqui em nosso sistema. E você vai colocar essas três cartas em uma carta só. Aí você acrescenta fotos do seu marido, da sua esposa, foto dos seus filhos. Você vai acrescentar outros pedidos, outra carta, e vai colocar num envelope só e enviar para mim. É, campanha para o ano novo, Joilson de Assis. Aí você coloca nessas três cartas, primeiro, pede agradecimento. Nós temos muito que agradecer a Deus. Agradeço a Deus pela saúde, que saúde é tudo, né? A gente passar o ano com saúde. Agradeço a Deus até pelos problemas, que às vezes os problemas servem até para nos impulsionar. A segunda carta é a carta de petição. Você vai pedir o que é que você quer. Eu quero me casar, eu quero vencer, eu quero ser mãe, eu quero casar, ter uma esposa. Você vai colocar na carta da petição. E da profetização, você vai é, Chiquinho, profetizar. Você vai profetizar com muita fé, do jeito que Ezequiel fez, você vai fazer também, tá? Aí você vai colocar essas três cartas em três envelopes, né? Como eu falei, vai fazer uma oferta de fé para ajudar o nosso ministério. E essa oferta vai legalizar, energizar a sua carta. Então, daquilo que você puder e quiser, o que Deus fizer e tocar no seu coração, tire do seu bom tesouro e dê. Então, você vai fazer uma oferta de agradecimento a Deus, outra oferta de petição e outra oferta de profetização. E vai colocar, né, em três cartas diferentes, os recibos e manda para mim. Tá? Aqui, ao receber, eu vou ficar com essa carta. Essa campanha vai durar da primeira semana de dezembro até a última semana de janeiro. Eu vou passar da primeira semana de dezembro até a última semana de janeiro com a sua carta indo para o monte. Quando for na última semana de janeiro, haverá um grande ato profético de oração e queima das cartas. E Deus vai operar. Às vezes saem até monstros da carta, bichos, né? E escreva o mais rápido possível, mande pelo correio, faça com muita fé, porque a fé é que nos faz vencer o mundo. A fé do crente se renova a cada manhã. Diga amém. Então o Espírito Santo de Deus esteja com você. Este ano vai ser uma bênção. Diga assim comigo. Este ano vai ser uma bênção. Diga comigo, este ano vai ser uma bênção. Em nome do Pai, do Filho
e do Espírito Santo de Deus. Amém.